minha primeira grande aquisição, vamos dizer assim, depois que eu comecei a vender, foi um Voyage de R$2.000 que eu comprei o na época. O cara já começou vendendo, já lançou, foi um carro. Não, foi um carro barato, cara. 1983, se eu não me engano. Mas foi o meu primeiro carro, tá ligado? Eu paguei R$2.000 e depois disso aí, velho, eu peguei, passou mais ou menos uns 2 meses, eu já comprei um outro carro e com 6 meses eu já tinha comprado um carro basicamente do ano na época. Custava aí 50, 60 mil, paguei. Pô, tá vendendo pau pra caralho, pô. Que é, isso, eu dei sorte, né, entre aspas, de ter entrado num nicho bom, mas na verdade que não foi sorte, 100% sorte, porque eu tinha feito uma lista antes de produtos campeões. E chegou na hora, eu analisei o produto certo. Eu analisei o produto certo e comecei com um produto bom. Aí começou a crescer e tudo mais, e foi aí que eu percebi, aí foi eu tive minha primeira quebra, né? Eu quebrei mais ou menos uns 7 meses depois. Já é um aprendizado, né? Você gastou tudo, como é que foi? Por que você quebrou? Por causa que eu fiquei... Ó, eu tinha 22 anos na época, né? 21 pra 22. 22 pra 23, na verdade. Tipo assim, nunca tinha ganhado dinheiro na vida. Eu tava ganhando 10 pau por semana. Com 6 meses de negócio. Por mês, né? Aí eu comprei carro, comprei moto, gastava dinheiro pra caralho. Saía, quebração. Pau quebrar. Coisa de jovem, né? É, jovem, não tem jeito. Coisa de juvenil, já serve de aprendizado, tá? Você que tá começando o seu negócio, que tá indo bem, não começa a pegar o dinheiro do caixa ou achar que você tá bilionário aí e começar a gastar dinheiro, não. Exatamente. Tem que deixar o dinheiro em caixa, porque pode ser que tem dias que não vai vender, igual no caso aqui, ó. Você gastou dinheiro. Na verdade, cara, eu quebrei, minha primeira quebra, na verdade, não foi 7 meses, não. Foi uns 10 meses, 11 meses depois. Primeira quebra que eu falo não é quebrar de ficar sem dinheiro nenhum, é quebrar de do negócio não rodar mais. Foi por causa que a gente, quando a gente vende em plataforma, a gente fica à mercê da plataforma. Então, se ela muda qualquer regra. E lá você começou com o Mercado Livre também? Essa. Eu comecei no Mercado Livre na época, então 11 meses, quase um ano depois de eu deslanchar e começar a vender bem, teve algumas mudanças na reputação que acabou atrapalhando. Na época eu tinha 2 contas só. E as 2 contas estavam vendendo lá 100, 200 pedidos por dia, cada uma. E elas do nada começou a vender 20, 30 pedidos por dia. E eu tinha uma operação que me consumia. Caiu 80% da sua. Exatamente. Sua exatamente. E eu tinha funcionário para pagar, eu tinha minhas contas, né? Que é o padrão de vida começa a aumentar, você tem que manter aquilo ali. Então eu quebrei, entre aspas, isso aí me sobrou um carro na época que eu tinha. Era um Fusion. Você tava no Voyage e pulou para um Fusion. Não, eu tava no Voyage, pulei para um CrossFox e pulei para um Fusion. Isso tudo em um ano. Que isso? E eu tinha cara. Uma CB1000 também. Eu vendia CB1000 para poder comprar de mercado. Ela montou a gente de carro, legal. tinha uma CB1000 na época. Então eu vendi a CB1000 para segurar a onda durante uns 2 meses. Não segurei, tive que vender o Fusion. O Fusion, para você ter uma ideia, eu troquei ele em mercadoria na época. Ele custava uns 60 mil. Colocou para vender, né? Tudo. Ele custava uns 60 pau, eu peguei mais ou menos uns 50 mil de mercadoria na época. Para poder. Aí eu voltei de novo. Criei as contas do zero, basicamente reconstruí tudo de novo. Comecei, funcionário e tudo mais. Pau quebrando, aí eu tive minha segunda quebra. E foi mais ou menos uns 2 anos depois. Basicamente a mesma situação, fica dependendo da plataforma. Teve outras mudanças que aconteceu a mesma comigo, cometi o mesmo erro 2 vezes. Estava contando somente com aquela plataforma e... Exatamente, não expandia. Foi aí, depois vamos atualizar aí já. Saí de Caeté, aí eu consegui recuperar tudo de novo. Mesma situação, a gente nunca quebra, né? É uma coisa que eu falo para meu audiência. É aprendizado, você aprende. Na verdade, a gente nunca quebra de verdade, ninguém nunca está 100% quebrado. A galera fica nessa ideia de tipo, tô quebrado, eu quebrei. Eu tô sem nada, só que, velho, quando você tem um celular no bolso, quando você tem roupa pra vestir, quando você tem um teto, quando você tem comida pra comer, você não tá quebrado. E quando tem o network, então? Quando você tem network, piorou, não tem como que você quebrar. Basicamente, a quebra tá na nossa mente, né? Eu falo isso na minha audiência, a quebra, ela só tá na nossa mente. Então, se você, eu comecei com 200 contos, se você tem R$200, velho, você tem um celular, mano, você tem um computador, você tem internet, você não tá quebrado, velho. Você só tá sem as munições necessárias pra poder construir um negócio. Você tá sem coragem, sem um caminho certo pra seguir. Aí eu voltei de novo, voltando à história aqui, eu voltei de novo pro game, né? Na minha segunda quebra, eu consegui recuperar de novo, vendendo as coisas que eu tinha para começar de novo, porque sempre sobra alguma coisa, né? Um carro, uma moto, um apartamento, um lote. Tinha patrimônio, você tinha patrimônio. Vendi o patrimônio todo e comecei de novo, só que eu comecei aqui em BH. Aí foi a virada de chave. Eu saí de uma cidade de 50 mil habitantes. É uma dúvida que a galera tem também, né? Que é tipo assim. Eu moro numa cidade pequena, eu consigo começar? Eu moro numa cidade de 20 mil habitantes, eu consigo começar na internet? Consegue, pô. Você consegue. Obviamente você tem algumas dificuldades. Todo mundo tem essa dúvida, em qualquer mercado. Eu consigo fazer drop morando em cidade pequena? Eu consigo fazer Mercado Livre? Eu consigo criar uma loja virtual? Eu consigo vender, igual você trabalha com
Imobiliária? Imobiliária. No aplicativo. Eu consigo ganhar dinheiro com imobiliária? Não, você consegue. Consegue, qualquer lugar. Olha. Obviamente, com uma cidade grande, você vai ter algumas oportunidades maiores. Você consegue com mais facilidade. Exatamente. Então, eu vim para BH e reergui aqui. Então, eu saí na época de Caeté com pouca grana para reerguer aqui. E eu consegui em 3 meses o que eu fazia lá, basicamente, no ano inteiro. Só de ter mudado para cá. Uma dica boa aqui para você que está aí, começando o seu negócio. Está numa cidade pequena, o conselho para poder alavancar, para facilitar, é mudar para uma cidade grande, que as coisas vão facilitar. Você vai conseguir ter mais acesso. Na verdade, a cidade grande, ela, ao meu ver, no meu conceito, na minha experiência de vida, de ter mudado para uma cidade maior do que eu estava. A BH tem o quê? 3 milhões de habitantes? Acho que é por aí. 4 ou 3 milhões. 4 milhões de habitantes. Pô, eu morava numa cidade que tinha 45 mil habitantes. Né? Então, você vendeu pra todo mundo lá, né? Fiquei sabendo, né? Vendi. O cara é foda, ele vendeu pra cidade inteira. A gente vende pra lá até hoje, inclusive. Então eu saí de lá, velho. Pra mim foi bem melhor. Não quer dizer que você tem que sair da sua cidade pequena, mas a verdade é a seguinte: realidade seja dita, velho. Verdade seja dita. Cidade pequena, ela te prende, né, velho? Ela te consome num círculo social de amigos, de familiares e tudo. De coisas que não vai te agregar. Eu tenho certeza que 90% dessa galera que tá vendo aqui, que mora na cidade pequena, tem um círculo social que não agrega em nada. Tem um network de bosta, a realidade é essa. De uma galera que não conseguiu, mano. É diferente você trocar ideia, você chegar numa roda e ter 10 pessoas na roda e os 10 são empresários. 10 pessoas que saíram do nada, 10 pessoas que pagam imposto, que tem CNPJ, tá ligado? Que cresceu. Que tem a sua empresa. Isso você não vê em cidade pequena, é difícil. Qual que é o assunto de cidade pequena? Porra, cachaça? Cachaça. É festa final de semana, é mulher que todo mundo já pegou, tá ligado? A realidade é essa, é mulher que todo mundo já pegou, é aquela... Conversinha fiada. Lá em Caeté, por exemplo, velho, lá em Caeté, tá? Eu tenho certeza que tem gente de Caeté vendo esse podcast. Os caras meteu o pau inteiro. Ah, isso aí, quem é de cidade pequena vai concordar comigo nos comentários aí, se liga. Cidade pequena é o seguinte, você sempre tem algumas coisas só pra você fazer, quando você vai da pré-adolescência, de adolescente pra adulto. Nossa, é você interior, estudar, né? Ou fazer uma faculdade numa cidade fora, uma cidade mais próxima, que lá não tem faculdade. Uma cidade grande. Ou você trabalhar num supermercado, tá ligado? A realidade é essa. Sacoleiro no supermercado, a realidade é essa, pô. Ou você fazer um cursinho técnico, tipo uma mineração, por exemplo, aquele curso de segurança do trabalho. Isso. Essa é a realidade. O ápice é você virar um médico, um doutor ou um advogado numa cidade pequena. Essa é a realidade, velho. Tá ligado? Aí você quer ser empresário numa cidade pequena. O que você consegue fazer de empresa? Você tem o mais rico da cidade é o dono do mercado? Não dá, tá ligado? O cara tem que ir pra cidade grande, não tem jeito. Não, ele tem que se estruturar digitalmente. A realidade é essa. Hoje, com o digital, você consegue crescer um negócio multimilionário dando em cidade pequena. Mas se você quer network de verdade, se você quer crescer de verdade como empresário e tudo mais, cidade grande é o mais recomendado.